da mão canhota do Monark. Pô, você não sabia. É cheio de calo, não é legal, não? Ó, você pode ver que a minha canhota aqui tem calo. Não, tem como puxar no zoom aqui, mostrar? Tem ali, se tu mostrasse na frente do rosto, aparece. Olha os calos aqui na minha mão, pessoal. Canhota. Isso aqui é de bater muita punheta à noite. Quando eu não como mulher, à noite eu bato punheta, cara. E você sabe que punheta, ô Igor, é o melhor remédio pra insônia. Você que sofre de insônia, não tem mulher... Descasca uma banana, cara. Você dando aquela gozada, pô, já era. Eu geralmente, o que não pode faltar na cabeceira da cama do Kid Bengala? O quê? Na gavetinha. O quê? O que, que não pode faltar? Lubrificante? Uma toalha de rosto. Porque, cara, ó, aquela punhetinha na canhota. Na canhota. Eu fico na brincadeirinha ali de 20, meia hora, cara. 20, meia hora. Quando eu vou, eu solto aquele jato. E a toalha abaixo. Aí ele cai na toalhinha, assim? Cai na toalhinha. O cara já tá há 30 anos mirando no lugar certo. Pô. Não erro, cara. A toalha ali é só pra não deixar sujar a cama e uniforme, cara. Entendi. Entendeu? Eu pro limpo... Punhetas profissionais com o Kid Bengala. Eu limpo o bicho e jogo lá pro chão e no outro dia um abraço. Sabe? Deixa no chão e foda-se. Foda-se, vou dormir. Eu apago. Não dou 2 minutos, eu já era, cara. Eu porque desmaio. É uma energia aí pra você, com né? Com certeza. Imagino. É uma energia gratificante. O dia que você tentar, Igor, você vai ver. Vou tentar. Tenta que você vai gostar. Mas olha, mas não esqueça, hein? A boa punheta tem que ser lubrificada. Cuspe, aqui, ó. Lubrifica o canário. Aprendi isso com uma amiga. Você é circuncisado, cara? Não. Não? Aliás, circuncisado é aquele cara que tem a chapeleta pra fora, né? É. Você sabe como é que eu me circuncisei? Eu mesmo me circuncisei. Como? Eu mesmo fiz a minha circuncisão aos 14 anos. Por quê? Porra, eu estudei Senai, cara. Eu levava marmita pra escola, né? Estudava o dia inteiro, cara. E a gente tinha atividades físicas, né? Na parte da tarde. E conclusão, nas atividades físicas, a gente fazia os exercícios, tinha futebol de salão, basquete, um monte de coisa. E depois a gente tinha que tomar banho. Aos 14 anos. Aí eu vi uns amigos meus com aquela chapeleta pra fora. E meu pau não tinha chapeleta. Só tinha pau, aquela pelona lá na frente. Falei, caralho, por que o pau deles fica aquele negócio, aquele cabeçote pra fora e o meu não fica? Aí eu comecei a ficar grilado com aquilo ali. Aí eu comecei a ir pro meu banho, na minha casa, é claro, comecei a esticar a pele do pau. Sabe como estica a pele do pau? Mas isso você é sabe afimose, como é, né? Você sabe co... Não. Isso não é afimose? Circuncisão, cara. Circuncisão. Eu levei um mês, cara. Pedacinho por pedacinho. Pedacinho por pedacinho. Daqui a pouco a chapeleta... Aquele cabeçote. Cabeçote lindo. Cara. Eu até então nunca tinha batido a punheta, cara. Com 14 anos? 14 anos, nunca tinha batido punheta. Caralho. Quando eu vi meu cabeçote pra fora, eu fiquei feliz. Puta, meu pau ficou igual de todo mundo. Aí falou, vou compensar. É agora. Caralho. Mas foi com sabonete, cara. Tomava banho e saboava o bicho. Mas você ainda tem a pelinha, certo? Não, a pelinha diminuiu bastante. Mas se você puxar assim, se ela cê cobre quer, ainda, não cobre? Você quer ver? Não, tô perguntando. Não, a gente tira a dúvida, cara. É porque se você tivesse, não fosse precisado, entendeu? Circuncisado é quando corta a pele e joga fora. Não cortou, jogou fora, não. Não, então tu não é circuncisado, pô. Tu cê só quer, tirou a. Você quer fazer a minha circuncisão? Cara, não. É, vai ser muito ruim pra você. Você tá preocupado com isso? Eu preciso de um bisturi. Não tem problema. Não tem problema? Não tem problema. Posso cortar fora e... Pode cortar. Eu mesmo aplico anestesia, cara. Caralho. Já tem muitos centímetros a tirar um pouquinho e já não... A gente é treinado em aplicar, cara. Injeção no pau. Aplica coisa no pau? Esse negócio aí, pra mim, é o de menos, cara. Você aplicava na sua, na sua claro. Carreira? Ah, claro. Quem não faz isso tá mentindo, cara. É que eu não sei como que é, de verdade. Mas é pra ele ficar duro? Pra ficar duro. Ah, entendi. Pô, a gente só não pode, é coisa fácil pra caramba. Mas hoje a pílula não funciona? Hoje, depois a gente vai, vamos pro calma. Hoje que é o avanço da medicina, pô, tem aplicações no pau, caramba. Tem aparelhos, né, dispositivo que é aquela mordidinha. Tipo aparelho teste pra de isso. COVID. Você vai, isso, aquele teste no dedo de COVID. Sim. Mesma coisa, você vai em clínicas aí especializadas nessa área. É, instituto tal, no final começa na aplicadinha. Aí o pau levanta. Só que eu tenho um problema com isso aí, cara. O meu problema hoje não é ficar com o pau duro, Igor. É qual? Entendeu, Mona? O meu problema é amolecer o pau. Eu tenho problema pra amolecer o pau. Eu tenho priapismo, cara.
O que, que é isso? Eu tenho que tomar remédio pra abolecer o pau, galera. Caralho. Vocês têm problema pra levantar o pau e eu tenho problema pra baixar o pau. Porque eu já baixei no hospital umas 4 vezes com priapismo. Vai pra cirurgia. Caralho. Vai pra cirurgia. Cês... Vai pra cirurgia, cara. É anestesia, junta a médica e vamos drenagem. No meu caso aí, você enche uma cuia de sangue, cara. Devia ser muito engraçado esse não, hospital. Não, a gente devia... A gente, não, qualquer hospital. Então, qualquer hospital. Se você, assim, o dia... É que você não tem cara de ficar com duas, três... Se você passar de 4 horas com o pau duro, chama-se priapismo. Entendi. Priapismo. O pau não abaixa, cara. Não, eu não tenho esse problema. Não, não. Seu pau abaixa quanto tempo? Meu pau abaixa... Tempo? Mas levanta, pelo menos? Levanta. Ah, pelo... Graças a Deus. Puta que pariu. Então, ele tá preocupado ali, senão a diversão dele não vai ser completa. É verdade. Não, mas o priapismo é a partir de 3, 4 horas. Entendi. Aí você tem que correr pro hospital, entendeu? Não, eu nunca fiquei com o pau duro mais que 20 minutos. É emergência. Ó, o cara... Igor, o cara que passar de 3 horas com o pau duro não baixar, corre pro hospital que é priapismo. Então é emergência. Você vai pra emergência, cirurgia, quantas anestesia. Já tive umas 4 vezes, eu baixei o hospital. Caralho. E os médicos, o que eles falaram? Você lembra de alguma conversa engraçada? Nada. Os médicos, quando me veem, querem tirar foto. Você já era famoso tirar na época? Célula. Já. Entendi. Peguei esse problema de priapismo quando eu já era ator, né? Já tive esse problema. Será que é por causa dos remédios que você usava? Sim. Eu tenho que admitir. Porra, você vê propaganda até na TV aberta de remédios, comprimidos, laboratório, uma série de coisas para levantar o astral dos caras, pô. Então, se eu falar que não, eu tô mentindo. E eu não sou homem de mentira. Aqui é pura verdade, cara. Tá certo. Priapismo. Então, eu tenho um remédio para abaixar meu pau. Eu tenho um para levantar. Tô vendo aqui meu amigo médico. Você tem o sobrenome dele, tem doutor... Cara, pinto das quantas. O meu médico tem até pinto no nome. Tem que ter, né? É o melhor médico do Brasil. Da hora. Pô, qual que é o nome dele, então, de verdade? Ah, não sei o que pinto. Eu não sei que pinto. Não quer entregar pros outros. Não sabe o nome. Não, tá aqui, eu puxo meu celular. Não, foda-se também. Você quer ir na clínica dele? Vai que eu tô precisando aqui, esse eu meu te sul. Indico pra todo mundo. O cara é bom nisso, senão ele também é bom em... Esticar o pau. Ah, é? É. E tem, dá pra esticar tem, o tem pau? Tem cirurgia que você tira aqui por trás do saco que vai no cu. Que metade do pau tá pra trás do saco. Então tem cirurgia que, pô, ele vai lá, leva o cara lá pra casa do caralho. Entendeu? Vai pra sala de cirurgia. É uma cirurgia que é bruta. O teu pau metade tá pra dentro? Olha, vamos dizer que uma parte ainda tá pra dentro, mas se quiser eu ponho o resto pra fora, não, cara. Não. Se você quiser, Igor, eu vou botar o resto pra fora, já não, que tá pra dentro, que você falou... que perguntou. Tá, mas tu falou... Não, pessoal, o Igor perguntou se o meu pau tá metade pra dentro, mas se ele quiser eu ponho o resto pra fora. Não, mas assim, o teu pau se tiver metade pra dentro... Tu pode irmão, fazer tem cirurgia? Muito pau pra dentro. Ah, que engraçado, não é verdade? Puta que pariu, eu tô me divertindo com vocês. Levam tudo na brincadeira. Eu gostei muito dele, cara. Gostei muito dele. A gente vai se dar bem, cara. Não, cara, é verdade. Isso serve pra todo mundo. Se você tem 10, você tem mais ou menos uns 5 escondidos. É o teu caso. Você deve ter uns 10? Você deve ter uns 5 escondidos aí atrás. Não tem nada, não. Tem. Tem não. Já fez a cirurgia? Vai lá no meu amigo doutor que ele vai conferir.